Está tarde e eu estou fazendo o meu habitual, sentado na cama, muito além do tempo que eu preciso dormir, rolando sem pensar para cima enquanto passo pelo TikTok. Eu admito, é um mau hábito, mas você de algum jeito veio parar aqui nesse áudio, né? E provavelmente você também faz o que eu faço. Mas enfim, eu afasto preguiçosamente o último vídeo assistido. Um gato usando um capacete feito de melão. Em uma transmissão ao vivo toma o seu lugar. Está escuro, com tochas ou faróis fazendo quase um efeito estroboscópico. Eles estão em algum tipo de prédio antigo e encrustado. Caçadores de fantasmas ou algo assim. Não é pra mim. Eu levanto meu dedo pra rolar novamente, mas no último segundo, algo me chama a atenção. A câmera passa por uma fotografia emoldurada em preto e branco na parede. São os meus avós, no dia do casamento. Eu sinto-me imóvel, observando atentamente enquanto a câmera avança. Eu reconheceria essa foto em qualquer lugar. Tendo examinado inúmeras vezes quando criança, visitando a sua casa da fazenda. Era minha foto. Era minha foto favorita de todas as penduradas nas paredes. Não, esse TikToker não poderia estar na antiga fazenda dos meus avós, certo? Era verdade que tinha caído em um estado de abandono após a sua morte? Bom, eu olho para o identificador. Abandoned Explorer. Eu faço uma nota mental para clicar na página deles e ver onde mais eles estiveram, mas por enquanto não consigo desviar o olhar desse feed, caso ele desapareça para sempre. A pessoa que segura a câmera está falando. Eu mal tinha notado, pois estava tão envolvido em uma nuvem de nostalgia e indignação por esse espaço ser invadido, que acabei reparando depois. Há tantas ferraduras por aqui. Eles estão sobre as soleiras da porta. Havia um no chão da cozinha também, e esse parece que costumava ficar pendurado sobre a lareira. Agora eu sei que isso é uma fazenda e eles provavelmente tinham cavalos. Mas eles estão em toda parte. Agora todo mundo sabe que as ferraduras são conhecidas como um amuleto de boa sorte. Mas a menos que você goste do seu folclore, você pode não saber que elas também afastam os maus espíritos. Eu reviro os olhos. Outro TikToker afirmando ser um especialista paranormal. Isso me lembra um tal de Spook, mas deixa pra lá. Sua observação desencadeou um pequeno formigamento na parte de trás do meu pescoço. Havia muitas ferraduras na fazenda. Guardo esse pouco de conhecimento para referência futura. Muitos anos atrás eles tinham cavalos, mas desde o advento dos tratores modernos e métodos agrícolas, eles não eram mais necessários. E nem a vovó e nem o vovô tinham grande amor por cavalos que eu conhecesse. Mas a vovó sempre foi um pouco supersticiosa. Ferraduras, luz da sorte, trevo de quatro folhas, esse tipo de coisa. Ela sempre gostou dessas coisas. Na maioria das vezes eu adorava ficar na casa da vovó e do vovô, quando eu era pequeno. Além de ir ao banheiro sozinho, o único banheiro ficava no andar de cima, na extremidade da casa, mais distante da cozinha ou da sala. Para uma criança parecia uma espécie de jornada épica. Subir não foi tão ruim. Uma vez que a porta da sala se fechava, você se encontraria na passagem fria e silenciosa. Todos os sons da vida abafados pela madeira grossa. O ar ele estava tão parado que dava para ouvir um alfinete cair. Você caminhava e voltava 180 graus para subir as escadas. O patamar do andar de cima era dividido em dois níveis, então você descia para o patamar dos fundos e depois virava à direita para chegar ao banheiro. Ele estava voltando para baixo, que era o problema. Desde que eu tinha idade suficiente para ir no banheiro desacompanhado, uma vez que eu virasse aquela esquina e chegasse ao topo da escada, uma sensação bateria em mim, como um dedo gelado na parte inferior das minhas costas. Eu descia as escadas, correndo e voltava para a cozinha o mais rápido que minhas perninhas podiam me carregar. Mais do que isso, era imperativo que em nenhum momento eu me virasse e olhasse para trás naquele patamar. Coisas ruins aconteceriam se eu olhasse para trás. Quando criança eu não conseguia expressar esses sentimentos, mas agora, como me lembro, parecia uma massa negra rastejante saindo das paredes daquele patamar, coalescendo e tudo o que seria necessário para dar uma forma corpórea àquele ser. Então, eu abri a porta de madeira e parecia que toda a cor de repente se infiltrava no mundo. O calor e o barulho de uma casa de família ocupada inundava os meus sentidos, como apertar play num filme e ele recomeçar de onde ele parou. No feed da câmera ao vivo, eles se aproximaram daquela sólida porta de carvalho. Essa tinha uma dobradiça ligeiramente entreaberta e balançando, quase imperceptivelmente. Percebo antes que o cinegrafista diga em voz alta que há uma grande ferradura de ferro fundido, grande o suficiente para um cavalo do condado ou de Clydesdale. Essa ferradura está pregada acima da soleira da qual eu não me lembro, mas de repente,
parece importante, como um talismã que estivesse lá, meio que como um último esforço para impedir alguma coisa. Eu agarro meu telefone com mais força com a mão úmida, certo de que eles não devem ir mais fundo nas entranhas desta casa. Eu olho para os comentários piscando, todo mundo falando, é tão assustador, vibrações seriamente ruins, alguém mais viu a sombra e essas coisas. Com a mão trêmula, eu começo a digitar um comentário dizendo para eles não entrarem, apenas saírem dali. Como se eles fossem me ouvir, apenas mais uma voz na multidão. Na minha visão periférica, enquanto estou digitando, eu posso ver o cara abrir a porta, que cede com um rangido. E quando estou prestes a pressionar enviar, eu ouço sua respiração aguda. O quê? Eu ouço sussurrar. Eu deixo cair meu telefone na cama em estado de choque. De pé, lado a lado a passagem, estão duas figuras magras vestidas com camisolas. Eles usam sorrisos sobrenaturalmente largos que esticam sua pele cinzenta como papel, onde seus olhos pertencem apenas a poços escuros, o que poderia ser poços direto para as profundezas escuras do próprio inferno. De alguma forma, pior do que isso, era a vovó e o vovô. Eles estavam de mãos dadas. Era inconfundivelmente eles. Apesar de sua manifestação demoníaca, embora seja apenas um segundo, parece que eu olho para aqueles rostos retorcidos por meia eternidade. Todo o inferno se solta na câmera. Os exploradores dão meia volta e correm de volta para onde eles vieram. Obviamente, a câmera cai em desordem quando eles correm para a saída. Mas eu juro que naquela fração de segundos enquanto seu telefone gira em torno do sorriso assustadoramente largo em seus rostos, aquilo transforma como se fosse um rosnado horrível. Estou paralisado pela tela do meu telefone, ouvindo a respiração pesada do cara do TikTok e observando a tocha flutuar na tela, iluminando paredes e pisos aleatoriamente enquanto ele faz uma pausa. Ele está perto da porta dos fundos, desde que não vire para o lado errado. Mais 5 ou 6 passos ele estará fora da casa. Então, chocantemente, nos pequenos alto-falantes, eu escuto um guincho ímpio que me faz pular cerca de um pé da minha cama. A live terminou. O feed acabou de sumir. Eu toco na tela inutilmente. Nada. Ele conseguiu sair. Eu procuro o nome dele no aplicativo e não aparece nada. Eu sento-me por um longo tempo apenas olhando para o espaço. O coração batendo forte. Eu deveria ter comentado antes, assim que percebi que eles estavam naquela casa. Talvez isso os impedisse de ir mais longe. Uma notificação apareceu no meu telefone. Uma mensagem direta do TikTok. Estranhamente, não havia nome da conta com a mensagem. A mensagem dizia: "Venha até nós." Muito direto e sem ambiguidade. Eu suspiro, pego um caderno da minha mesa, da cabeceira, para riscar a última tentativa da lista de acabar de uma vez por todas com isso. Fui pro cemitério. Uma cova está funda, não resolveu. Pedras na boca, sal negro, água benta de Lourdes, uma estaca no coração. Nada mantém essas duas almas inquietas em seu túmulo por muito tempo. Não sabemos se é a própria terra, uma maldição sobre a família ou outra coisa. Eles viraram aquela coisa preta que eu tinha tanto medo quando criança. Foi esse o motivo ou um sintoma? Eu não sei. Eu olho para baixo e a lista de coisas ainda para tentar está acabando. A única coisa que me sobra é a decapitação dos cadáveres, e eu não gosto de pensar nisso. Eu disparo uma mensagem rápida para o meu irmão. Problema no moinho. Esse é o código. Código para pegue sua pá e vamos desenterrar nosso vovô e nossa vovó, novamente para ver se podemos finalmente fazê-los descansar em paz. O problema é que cada vez que tentamos acabar com isso e falhamos, cada vez eles voltam mais e mais fortes. A última vez que saíram daquela cova, pareciam eles mesmos. Só que mortos. Perturbador, mas esperado. As figuras do pesadelo que vi esta noite estavam a um mundo de distância disso. Eu me preocupo que estamos dando poder a eles, alimentando-os de alguma forma. Mas não podemos simplesmente deixá-los vagar livremente, especialmente quando outras pessoas são pegas no fogo cruzado. Realmente eu acho que não posso mais esconder essa coisa e eu vou precisar de alguma ajuda externa. O problema vai ser quando a lista acabar. E já estamos na última coisa. Se isso não resolver, vamos ter grandes problemas.